Excelentíssimos senhores, excelentíssimas senhoras, em nome do magnífico reitor da Universidade do Porto, professor Dr. António de Sousa Pereira, dá-se início à cerimónia de atribuição do título de doutor honoris causa ao professor Michael Kretzel. A professora Adélio Mendes vai agora proferir o discurso de elogio ao doutorando. Excelentíssimo Sr. Reitor da Universidade do Porto, professor António de Sousa Pereira. Excelentíssimo Sr. Diretor da Faculdade de Engenharia, professor Dr. João Falcão e Cunha. Excelentíssimo Sr. Professor Dr. Sebastião Feio de Azevedo. Excelentíssima Sra. Presidente da Câmara de Matosinhos, Doutora Luísa Salgueiro. Excelentíssima Sra. Presidente da Assembleia Municipal de Matosinhos, Doutora Palmira Macedo. Excelentíssimo Sr. Presidente do Conselho Geral da Universidade do Porto, Doutor Fernando Freire de Sousa. Excelentíssimos senhores membros da equipa reitoral, excelentíssimos diretores das faculdades da Universidade do Porto, excelentíssimos senhores membros do Conselho Geral, excelentíssimo senhor diretor do Departamento de Engenharia e Química da Universidade do Porto, professor Dr. Fernando Pereira, excelentíssimos professores da Universidade do Porto, excelentíssimos senhores, excelentíssimas senhoras. Hoje reconhecemos com o título de doutor honoris causa o professor Michael Kretzel, distinto docente e investigador da Escola Politécnica Federal de Lausanne, Suíça. O professor Michael Kretzel nasceu em Berlim em 1944, quando estudou Química na Universidade Livre de Berlim. Terminou o curso em 1968. Em 1971, obteve o grau de doutor em Química Física pela Universidade Técnica de Berlim e, em 76, fez a agregação, a Habilitation, pela Universidade Livre de Berlim. Em 76 ainda, entrou como docente no IPFL, em Lausanne, onde se jubilou em 2014. No IPFL é coordenador do Laboratório de Fotónica e Interfaces. É reconhecido pela comunidade científica internacional pelo seu trabalho no desenvolvimento de células sensibilizadas com corante, um tipo especial de células fotovoltaicas, tendo o seu artigo científico seminal, A Low Cost High Efficiency Solar Cell Based on Disensitized Colloidal Titanium Dioxide Films, publicado em 1991, recebido mais de 24 mil citações. O professor Kretzel foi ainda autor principal do desenvolvimento das células solares de perovskita, uma tecnologia que rivaliza em eficiência as células de silício. Enfim, se me permitem dois números, as perovskitas estão com 25,7, o silício 26,1. Mas que têm um custo, as células de perovskita, um custo de produção inferior, bastante inferior, e uma muito maior flexibilidade nas suas aplicações. De acordo com os Scopus, o professor Kretzel tem um índice H de 271, publicou cerca de 1.700 artigos e tem mais de 360 mil citações. Foi em Coimbra, no Luso, que em 21 de junho de 2007 conheci o professor Michael Kretzel durante o 8º Encontro Nacional de Química Física, organizado pelo colega professor Rui Fausto, da Universidade de Coimbra, e pela Sociedade Portuguesa de Química. Nesse encontro, tinha sido convidado para falar sobre membranas de carbono, quando me apercebi que o professor Kretzel era também orador convidado, sendo a sua aula agendada para o dia seguinte à minha apresentação. Doutorei-me em 93, em processos de separação por adsorção. Terminei o meu pós-doutoramento em 95, em processos de separação por membranas. A minha carreira
ficou determinada para estas escolhas. No entanto, dois factos vieram alterar radicalmente o curso da minha carreira de investigação. O professor Carlos Costa, que tinha sido meu orientador da tese de doutoramento, desafiou-me para entrar na investigação em células de combustível, o que veio a acontecer em 99. Mais tarde, em 2005, o professor Carlos Costa pediu-me para elaborar um relatório sobre as tecnologias fotovoltaicas mais promissoras. Este relatório indicava claramente que as células solares sensibilizadas com corante era uma tecnologia fotovoltaica muito promissora. Na esteira desse relatório, em 2006, o professor Carlos Costa volta a convidar-me, desta vez para coorientar uma estudante de pós-doutoramento, Helena Aguilar, dado os meus conhecimentos na área das células solares sensibilizadas com corante. Era óbvio que eu não tinha conhecimento algum sobre esta matéria. Mas acabei por aceitar o desafio. Como efetivamente, de facto, não sabia ainda sobre fotoeletroquímica, decidimos que a estudante Helena Aguilar deveria fazer uma estadia no laboratório com competências na área e foi selecionado o TNO na Holanda. Na altura pensou-se no laboratório do professor Gratzel, mas achamos que este seria uma pessoa muito ocupada. O estágio ocorreu no início de 2007, mas não foi tão produtivo quanto esperado. Entretanto, no mesmo ano, a estudante de doutoramento Luísa Andrade, a trabalhar comigo em processo de separação por adsorção, pediu-me para mudar para a área das células solares sensibilizadas com corante. Quando conheci o professor Michael Gratzel em Coimbra, falei-lhe na possibilidade de receber a Luísa Andrade no seu laboratório. O professor Gratzel aceitou de imediato. De facto, não era a pessoa que nós estávamos a pensar antes de o conhecer. Iniciou-se ali mesmo uma colaboração profunda e duradoura, baseada no respeito e pontuada pela amizade. Em 2007, eu precisava desesperadamente de angariar fundos para a investigação em células solares sensibilizadas com corante. A ter poucos conhecimentos em fotoeletroquímica, achei que poderia começar a minha aventura na área das células solares sensibilizadas com corante por uma componente mais tecnológica. Abordei assim a EFASEC. O administrador Alberto Barbosa concordou na possibilidade de participar num projeto de investigação nessa área, mas antes quis ouvir o professor Michael Gratzel. Após uma entrevista conduzida na EFASEC pelo engenheiro Fernando Vaz, também aqui presente, esta decidiu participar no projeto de investigação e este seria, de facto, o primeiro projeto de uma série de vários projetos que se vieram a concretizar. Mas como escrever um projeto de investigação numa área em que eu desconhecia? Foi o professor Gratzel que me inspirou. Em conversa com ele, avaliei o interesse do desenvolvimento de um processo de selagem a laser das células fotovoltaicas. Portanto, entrar pela célula fotoeletroquímica através da selagem a vidro. O professor Gratzel foi muito claro, Adélio, esse é um tópico muito relevante. Seria muito importante se investigasse a selagem a vidro das células solares. A selagem a vidro era bem mais próximo da minha zona de conforto e um excelente tópico para a redação de um projeto aplicado. Por outro lado, contava também com o meu irmão, também aqui presente, professor de Engenharia Química, de Engenharia Mecânica, peço desculpa, para me apoiar no desenvolvimento do projeto. O desenvolvimento da selagem a laser foi um processo longo, desafiante, onde a palavra perseverança ganhou um significado especial. Mas aos poucos e poucos, o caminho foi sendo feito sob o olhar atento e interessado do professor Gratzel. Em 2009, o professor Gratzel convidou-me para integrar um projeto europeu sobre sistemas fotoeletroquímicos, o Nanopec, seguindo-se uma cascata de outros projetos, PECDEMO, GOTSOLAR e 112 CO2, que ainda decorre. Pelo caminho, inspirado por uma nova tecnologia tão desafiante, submeti e vi aprovado em 2013 uma Advanced Research Grant no programa ERC, valor de 2 milhões de euros em células solares
sensibilizadas com Corante. A colaboração iniciada em Coimbra florescia e ganhava profundidade, assim como o desenvolvimento da tecnologia de selagem a vidro assistida a laser. Esta tecnologia conheceu um novo ponto alto em 2015, quando a empresa australiana Daisol, por recomendação do professor Gratzel, negociou e adquiriu os direitos da tecnologia de selagem a vidro assistida a laser por 5 milhões de euros. Desde o início da colaboração com a Universidade do Porto, o professor Gratzel já recebeu no seu laboratório 5 investigadores doutorados de doutoramento vindos do meu grupo de investigação. As estadias desses investigadores são recordadas pela sua grande eficácia, mas também pelo bom ambiente, camaradagem e amizade. Portugal e a Universidade do Porto conquistaram um espaço especial dentro do professor Gratzel. Permita-me recordar aqui mais 2 episódios desta colaboração que me marcaram particularmente. O primeiro tem a ver com o projeto europeu Nanopec, liderado pelo próprio professor Michael Gratzel. Neste prometia-se o desenvolvimento de um fotoelétrodo para clivagem da água com uma eficiência de conversão de energia solar e hidrogênio de 10%. Durante 2 anos, toda a equipa de investigação, reunindo provavelmente as pessoas na Europa mais capazes nesta área, trabalhou arduamente para desenvolver os referidos elétrodos, mas sem êxito. O melhor que se conseguia era 5, 6% de eficiência. De repente, o professor Gratzel apresenta os primeiros resultados com elétrodo de óxido de cobre, material não previsto no projeto e inovador, começando por reportar 9% de eficiência e mais tarde 10% de eficiência, deixando toda a equipa surpreendida, salvando o projeto e iniciando um novo caminho de investigação. O segundo episódio ocorreu mais recentemente. Em 2019, o professor Gratzel convidou-me a almoçar em Lausanne. Foi em meados da primavera, mais ou menos como agora. E estiveram presentes a esposa, a doutora Carol Gratzel, e o investigador sénior, Zaki Rudin. O objetivo do almoço foi encontrar um tema de investigação comum para a submissão de um projeto, de um novo projeto europeu. Infelizmente, eu não trazia nenhuma ideia suficientemente inovadora nas áreas em que habitualmente o professor Gratzel trabalha. A conversa ia morna quando decidi falar-lhe de uma ideia disruptiva que há algum tempo me ocupava, a decomposição ou pirólise do metano. Era uma área de investigação distante da zona de conforto do professor Gratzel, mas mesmo assim decidi falar-lhe dela. A atitude do professor Gratzel mudou instantaneamente. Disse-me quão interessante e relevante era essa área. Falou-me do seu amigo italiano e prémio Nobel de Física, Carlo Rubbia, e iniciou-se, incentivou-me a submeter o projeto e mostrou-se muito interessado em participar nele. De volta a Portugal, eu debatia-me em saber em que área ele poderia entrar, trazendo valor ao projeto. Sugerimos a simulação molecular, essencial na compreensão dos fenómenos de catálise envolvidos. Mas será que o professor Gratzel iria aceitar? Será que iria sentir-se competente nessa área? O professor Gratzel nunca deixou de me surpreender e aceitou o desafio com entusiasmo. O projeto foi submetido ao programa europeu FET-Proactive e foi aprovado. Presentemente, decorridos quase 2 anos desde o início, em setembro de 2020, a tarefa de simulação molecular tornou-se numa das estrelas do projeto. Obrigado, professor Gratzel. Professor Gratzel tem sido uma forte inspiração para o mundo. Os investigadores formados no seu laboratório trabalham atualmente no mundo inteiro, são conhecidos e reconhecidos. Mais do que os resultados científicos produzidos, eu gostaria aqui de realçar o líder, o inspirador que o professor Gratzel tem sido, promovendo a ciência da excelência profunda e honesta. Foi a inspiração do professor Gratzel que começou num primeiro encontro em 2007 em Coimbra, que permitiu que a empresa de startup da Universidade do Porto, Pixel Voltaic, fizesse em 2022 uma proposta de fornecimento de uma máquina de selar a laser ao próprio professor Gratzel.
Permitam-me que, em nome pessoal e desta Academia, agradeça e reconheça a inspiração que induziu dentro da Universidade do Porto e que esta cerimónia celebra e certamente permitirá ampliar. Professor Gratzel, os meus mais sentidos, obrigado. Os meus maiores parabéns. Muito obrigado. Padrinho do doutorando, professor Dr. Sebastião Feio de Azevedo, vai agora apresentar a petição ao reitor. Eu, Sebastião Feio de Azevedo, louvando e reconhecendo o valor e os méritos já invocados pelo elogiador, peço ao Sr. Reitor que atribua o título de Doutor Honoris Causa pela Universidade do Porto a Michael Gratzel. Eu, António de Sousa Pereira, Reitor da Universidade do Porto, reconhecendo a pertinência da petição e aceitando as boas razões invocadas pelo padrinho, declaro Michael Gratzel, doutor honoris causa pela Universidade de Porto. Michael Gratzel, de nacionalidade suíça, nesta cerimónia de investidura, concede à Universidade do Porto o título de doutor honoris causa sob proposta da Faculdade de Engenharia. Assina o Sr. Reitor, por favor. Professor, please. Yeah. Por baixo, sim. Sr. Professor. Escapulário.
Vai seguir-se um interlúdio musical pela Orquestra Clássica da Faculdade de Engenharia, dirigida pelo maestro José Eduardo Gomes.
Your Magnificence, Rector Suso Ferreira, Excellencies, colleagues, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is an immense honor for me to receive today a Dr. Honoris Causa degree from the University of Porto. And it's time to thank, first of all, the people that have proposed and supported my nomination. In first place, Professor Adelio Mendes, and the faculty council that supported his nomination, and finally the Senate of the university that voted for me. Our links to the University of Porto, and especially the group of Professor Adelio Mendes, have a very long tradition. And almost day by day, 15 years ago, we met for the first time in Coimbra at an international conference that was organized by Professor Faust in honor of Nobel Prize-winning physicist Manfred Eigen, who received an honorary doctorate on this occasion from the University of Coimbra. And so Adelio had given a speech in the evening of the conference, the first evening, and I listened to him. I was very impressed. And so, I gave my lecture. And the next day, Adelio contacted me, came back, and with two charming young ladies, Elena and Luisa. And this started our collaboration, which has intensified over the years. And I think Adelio mentioned one of the key projects we invited him to participate in was the NanoPEC, spearheading the European research on photoelectrochemical energy conversion. This was a very difficult, challenging project, but we had excellent colleagues from all over Europe and Israel that supported our research, became a very big success. And since then, we have shared several European projects, and I tend to say now it's actually Adelio who invites us, and he's the coordinator. He's our boss. He started the other way around. We invited him. So that shows the success of this collaboration and his research. Yeah, this is just a short address, and mainly to thank also my co-workers, and including in particular my wife Carol, who is present, and Dr. Sagrudin, who has been over many years a very supportive and fidel co-worker. And so he was very actively involved also in our contacts with Coimbra, and so was Carol. So of course all my co-workers and the people that were involved in our collaboration deserve to be thanked at that stage. And finally, I like to thank my family, my children, Amy, Lily, Lillian, and Chauncey, and my wife, Carol, that have supported me over many decades. It's not easy to have a professor as a family father, so I thank them for their support and for their understanding and support. With that, I'd like to finish my address. Again, Excellencies, thank you for coming, and it's a great honor to be here. And I hope we see you back in Switzerland one day. So it's a pleasure, and all the best. Thank you.
Em nome do magnífico reitor da Universidade do Porto, declaro encerrada esta cerimónia. Segue-se um momento de cumprimentos ao doutor honoris causa, que será acompanhado pelo reitor, o diretor da FEUP, o padrinho e o elogiador, que irá decorrer no átrio deste edifício. O cortejo académico vai sair agora.